acompanharam com devoção a 13ª carreata em honra à Nossa Senhora das Graças. A reportagem com Rogério Almeida. Fiéis devotos de Nossa Senhora das Graças saíram em carreata na tarde desse último domingo pelas principais ruas dos bairros da paróquia de Nossa Senhora das Graças. Aproximadamente 20 quilômetros em um trajeto que passou por todas as comunidades que fazem parte da paróquia no bairro da Liberdade, em Campina Grande. Em todo o percurso, onde a carreata passava com a imagem de Nossa Senhora, as famílias esperavam nas calçadas, demonstrando todo o amor e devoção. Mesmo com a chuva que caía, os fiéis esperavam ansiosos por esse momento que já é tradição para muitas famílias, como Dona Risoneide, que há 13 anos reúne a família, amigos e vizinhos, para esperar esse momento tão importante para eles. É uma alegria imensa, é uma coisa que vem do fundo do nosso coração, nossa mãe maior. A gente fica organizando, organizando, esperando, muito ansioso esse dia. Após percorrer as principais ruas e passar por todas as comunidades, a carreata chega ao seu destino final, a Igreja Matriz das Graças, aqui no bairro da Liberdade, onde os fiéis vão participar da coroação de Nossa Senhora, encerrando o mês mariano. Mais do que nunca, nós precisamos de sinais para revelar a presença de Deus, como também manifestar qual é o fundamento que nos faz família cristã. Então, esta carreata, além de ser um sinal que rompe o silêncio que o secularismo tenta muitas vezes impor ao dado da fé, é também uma manifestação dela que faz com que as famílias mantenham-se unidas. Campina Grande, Rogério Almeida, para a Rede Vida de Televisão.